Olá, amigos do grupo USS Venture, aqui é o Almirante M. Daniel, diretamente com mais um vídeo de unboxing. E hoje temos mais naves do universo de Discovery. Justamente esses vídeos de unboxing são justamente para vocês poderem visualizar essas naves antes de comprarem e fazer a sua compra consciente, né? Nesse caso aqui nós temos duas naves que eu comprei junto justamente para poder aproveitar um dos cupons que tem no site. Ou seja, sempre tem algum cupom, algum desconto no site e a gente tem que aproveitar essas situações. Frete grátis, desconto. No caso aqui, comprando duas no cupom, você tinha um desconto. Para você ter ideia, cada nave saiu apenas por R$ 120. Então, é um preço promocional, são preços promocionais que eles põem no site, mas você tem que estar esperto e tem que estar acompanhando essas promoções. E você consegue bom preço. São naves da coleção de Discovery, né? Então, chega de papo, eu tô doido para ver o que tem aqui dentro, assim como vocês. Vamos lá. Nota fiscal. Já tem a nota fiscal. E vamos abrir logo esta. O frete das lojas da Eagle Moss é muito rápido. Pagou uma semana depois, está na sua mão. Nunca passou mais do que isso. Aqui, bem acondicionado. Opa! Ah lá! Muito bom, ó. A Kingo Bird of Prey do universo de Discovery. Olha só. Vou mostrar com mais detalhes. E a não mais famosa USS Discovery, classe Crossfield. Bom, vamos abrir. Deixar a caixa para cá. Ó, que bonita. A caixa já é muito bonita, né? Serve para você deixar na estante, se você não quiser deixar ela aberta, né? Montada. Tá? Como eu falei, eu comprei numa situação de promoção. E aí veio um preço bem bom. Então agora o que que eu vou fazer? Eu vou montar essas duas naves para vocês e a gente vai voltar com vídeos individuais. Eu vou fazer vídeos individuais de detalhes dessas duas naves. Então no site lá do YouTube, né, no nosso canal oficial, você vai ter um unboxing de cada uma, tá bom? Daqui a pouco a gente volta. Voltamos com a USS Discovery. Então vamos abrir a caixa. Eu já mostrei em detalhes a caixa para vocês, né? Vamos abrir. Todas as naves vêm com um livreto. É uma pena o livreto estar em inglês, mas ele contém os dados técnicos das naves, né? Toda uma história, né? Desenhos de concepção. Ela originou de uma nave chamada USS Ares, que, né, se imaginou na fase 2 do universo de Star Trek, né? Logo depois do Kirk e companhia. Só que o projeto acabou não indo para frente, mas o modelo da nave ficou e foi aproveitado agora em Discovery. Desenhos iniciais. Daqui a pouco a gente vê com mais detalhes os livros. Vamos aqui. Todas as naves vêm com essa caixa e esse isopor de proteção. Né? Ó.
base metal, acrílico, suporte. Aqui a nossa. Muito bonita, ó. Ó as cores. Ó. Muito legal. Ó. Sensacional. Um tamanho bem razoável de nave. Lógico que ela tem as nacelles pontudas. Mas ainda assim é um tamanho bem razoável. Depois a gente vai comparar com as outras que eu tenho. Eu vou fazer agora uma tomada para vocês visualizarem melhor os detalhes. Mas é bem bonito. Voltamos então com a imagem mais aproximada da nossa USS Discovery. Muito legal, muito bonita. Ela já está montada em seu pedestal, né? Ela é bem comprida, né? A nacelle é bem comprida, né? Mas ela fica bem no pedestal, tem um ângulozinho, então compensa esse comprimento exagerado da nacelle. Então ela fica bem equilibrada no pedestal. Bom, vamos deixar a nave aqui por enquanto e vamos dar uma detalhada aqui no livreto que acompanha, para vocês darem uma olhada com calma. Muito legal, muito bom. Traz toda a história da nave, concepção, como eu já falei, as concepções artísticas, né, desde a USS Ares até o design final. E é isso. Livreto muito legal. Vamos deixar o livreto agora aqui e vamos dar uma olhada nessa nave com mais detalhes. A nossa estrela do show. Tá? Muito legal. Ela está muito bem pintada. Pozinho aqui. Ei, pronto. Tá muito bem pintada, muito bem acabada. Vou tirar do pedestal aqui pra gente ver com mais detalhes. LCC 1031. As cores. Detalhes, sessão disco, as nacelles, também das nacelles em relação à nave. Vamos ver por baixo agora. Por baixo, muito legal. Frente. Muito bom. Essas naves da Eagle Moss são muito delicadas. O corpo aqui é ferro. Aqui também é ferro. E também é ferro. É um ferro estudado, né? Esculpido. Muito legal. E é isso. Então, vou colocar aqui no pedestal de novo. Então, se vocês gostaram desse vídeo, dê um like, né? Curta o nosso canal de vídeo. Nosso canal de vídeo tem documentários, tem vídeos de unboxing, tem fanfilmes, diversos fanfilmes. Os documentários são todos legendados, a gente procura fazer isso, né? E espero que vocês tenham gostado. Ah, já ia esquecendo. Vamos fazer uma brincadeira aqui. Olha só, eu tenho a Shenzhou aqui, ó. Vamos comparar os tamanhos? Vamos?
Olha só. Aqui. Legal, né? Não são naves pequenas, tem um tamanho bem razoável. Para ficar numa estante, fica linda. O tamanho ideal. Nem muito grande, nem muito pequena. Né? Tô voltando aqui. Inscrevam-se no nosso canal de vídeos. Né? Compartilhem suas redes sociais. Nós temos o nosso site. Por favor, também acessem nosso site. Vai estar aparecendo aí no vídeo. Nosso site é bem completo, em todo em português. Tudo do universo Star Trek, inclusive do universo de Discovery, nós já temos lá uma página específica sobre o universo de Discovery, né? E muito obrigado por assistirem o vídeo. Tá? Assistam os outros vídeos de unboxing que nós temos no nosso canal, inclusive das outras naves da coleção do Ingo Moss do universo de Discovery. Vida longa e próspera a todos.